Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR Kits Channel e este é mais um vídeo de eletrônica para iniciantes. O nosso curso para aquele iniciante em eletrônica aprender os melhores conceitos e também ver alguns projetos simples. E hoje vamos falar sobre o valor RMS de um sinal. Muito iniciante fica confuso quando falamos em tensão RMS, por exemplo. Vou tentar de uma forma bem simples explicar isso para você. Hoje acredito que vai ficar bem interessante e você entender. Já deixa o like no vídeo. Compartilhe com seu amigo que quer aprender eletrônica. Se é novo no canal, seja bem-vindo e inscreva-se e clique no sininho para receber as notificações. Este vídeo é um oferecimento da Proese Componentes Eletrônicos. Acesse proese.com.br, confira todos os produtos, faça os seus pedidos, primeiro link aqui da descrição. Na sua compra, utilize o cupom de desconto canal WRKits. Vamos entender o valor RMS de um sinal. Segura aí! valor RMS de um sinal. Então, RMS é a sigla de root mean square. E basicamente a sigla já define como você calcula o valor RMS, que é elevar os valores ao quadrado fazer a média e tirar a raiz quadrada basicamente é isso você vai entender um pouco melhor agora com as explicações então um sinal pode ser representado graficamente então nós fazemos o tempo pela tensão e sabemos que existem sinais contínuos os famosos sinais dc um sinal contínuo é um sinal constante cujo gráfico é tem este comportamento aqui esta linha reta Pode ser, por exemplo, uma tensão de 5 volts. Isso aqui se caracteriza por um sinal DC, um sinal contínuo de 5 volts. E qual é o valor RMS desse sinal? O valor RMS é o próprio valor 5, pois teremos 5 volts ao longo do tempo. E se você aplicar a equação para o cálculo do valor RMS, vai resultar no próprio valor Sabemos também que na eletrônica existem diversos tipos de sinal. Você que já estuda há algum tempo, já está começando a estudar, já deve ter visto o nosso sinal quadrado. Também temos sinal triangular. E também temos sinais senoidais a clássica senoide então veja que os sinais podem ser representados sempre desta forma, você tem o tempo e você tem a tensão e aqui está a nossa senoide certo? E aí vamos imaginar uma senoide com o um offset em zero então ela cruza desta forma Aqui está amplitude em volts, aqui o tempo em segundos, o que basicamente é essa nossa senoide? Nós temos então diversos níveis de tensão ao longo do tempo, que variam desta forma aqui. Então você inicia no zero aqui e à medida que o tempo vai passando, acompanhando aqui o semiciclo positivo, nós temos a tensão aumentando, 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 até que chega a um valor de pico. Tá aqui o nosso valor de pico. PP. E aí ela volta a decrescer, vai diminuindo, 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 cruza o zero novamente e aí entra na no semiciclo negativo com valores negativos e vai ficando cada vez mais negativo até o valor de pico negativo, nosso menos VP, este ponto aqui, neste caso. Então, para colocar número, números no exemplo, vamos considerar aqui VP 5V e o menos VP seria o menos 5V. Certo? Para obter o valor RMS desse sinal, nós precisamos fazer a soma de todos os pontos. Ao longo do tempo, elevar cada um deles ao quadrado, tirar a média e fazer a raiz quadrada. Basicamente é isso. Eu vou mostrar para vocês no domínio discreto como fazemos isso, pois aqui é o curso de eletrônica para iniciantes. Então, no domínio discreto, para obter o valor RMS de um sinal, seria um valor que cruza mais ou menos por aqui, seria a representação contínua, então o valor de tensão contínuo RMS desse sinal aqui, vamos considerar então fazer a soma de n pontos. Então você mede a tensão em um ponto, mede em outro ponto, mede em outro ponto. Coleta vários pontos do sinal ao longo do tempo. E você deve estar Compreendendo que quanto mais pontos você pegar, mais próximo do valor RMS real você vai estar. Para obter, então, o valor RMS, o que fazemos? Pegamos cada um dos pontos, vamos chamar de V1, V2, V3, certo? Então, primeira medida, V1, eleva ao quadrado. Segunda medida, V2, eleva ao quadrado. Terceira medida, V3, eleva ao quadrado. E assim até a medida N. Vamos supor que sejam 100 medidas que você obtenha. Então, até Vn, eleva ao quadrado. Soma tudo e divide pelo número N de tensões que você obteve. Isso é fazer a média. Então, aqui está o square. Aqui a média está o min. Falta a raiz quadrada. Então, tira a raiz quadrada de tudo. E você tem o valor RMS. Então, isso no domínio discreto para n pontos, para obter a aproximação de um valor RMS de um sinal. Aplicando uma equação. Que contém uma integral, não vamos entrar em maiores detalhes, pois aqui é iniciante, eletrônica iniciante, para senoides, ondas senoidais, você vai obter que a tensão RMS é igual à tensão de pico dividido por raiz de 2. No entanto, essa equação vale apenas para sinais senoidais. Na eletrônica sabemos que temos diversos tipos de, sina de sinal, inclusive eu revisei alguns aqui com você, que para obter o valor RMS você precisa trabalhar com esta aproximação aqui. Então, fazer uma somatória, quanto mais pontos, mais próximo do sinal você fica. Então, basicamente é isso. O valor RMS de um sinal, então seria a média dos quadrados tirando a raiz. Para simplificar, você tem essa equação aqui para N pontos. Ou seja, quando você tem um sinal senoidal e faz a medida com o seu multímetro em AC, você está verificando o valor RMS. Vamos ver isso na prática? Vamos dar uma olhada. Para o nosso exemplo prático, configurei o gerador de funções aqui em um sinal de 1 kHz de frequência. E uma amplitude de 8 volts pico a pico, significa que terá 4V de pico. Vamos ver no osciloscópio esse sinal para ficar mais claro. Aí está o nosso sinal, então, nossa senoide, nós temos 2V por gratícula vertical, então observamos aqui que temos o zero aqui 2 e aqui, portanto, quatro. 4. 4V de pico e aqui 0, menos 2, menos 4, o que caracteriza aí. 8 volts pico a pico para verificarmos o rms vamos pegar as medidas aqui medidas automáticas tensão e vamos selecionar v rms e observe que o v rms desse sinal então é 3,04 volts e aí vamos acrescentar também a medida de v máximo que na realidade já está aqui ó 4,32 se você fizer 4,32 Dividido por raiz de 2 vai obter um valor próximo a 3,04. Faça aí na sua calculadora e comente aí embaixo o que você encontra. Então, eu espero que tenha ficado entendido isso. Para senoides, dividir por raiz de 2, então pegue o valor de pico e divida por raiz de 2, você obtém o valor RMS. No entanto, outros sinais de outros formatos, onda quadrada, onda, onda triangular, essa equação já não funciona mais. E aí você tem que recorrer à somatória. Por isso que existem multímetros RMS e multímetros True RMS. Os True RMS realizam esta somatória de diversos pontos ao longo do tempo, fazem o quadrado de cada um, tiram a média e tiram a raiz para obter o valor RMS. Então é isso, galera. Espero que tenha ficado claro o que é valor RMS de um sinal podemos fazer novas videoaulas no futuro, um pouco mais avançadas sobre o assunto, se você tiver interesse, uma análise matemática um pouco mais profunda. Espero que tenha gostado da videoaula, em caso de dúvidas, comente aqui embaixo. Se haver tempo, respondemos, se não algum assinante pode responder para você e deixe sempre aquele feedback, diga o que está achando das aulas do WR Kids Channel. Esse foi mais um vídeo do nosso curso de eletrônica para iniciantes. Deixe aquele like, não esqueça, clique agora em gostei, inscreva-se no canal se é novo por aqui, é só clicar no botão inscrever-se, marcar o sininho para receber as notificações se ainda não marcou. Isso é engenharia, o uso intencional da ciência. Aqui tem conteúdo, tem cursos, séries, projetos, bastante conteúdo mesmo para você estudar eletrônica. Valeu audiência de sempre, me siga também nas redes sociais, aquele abraço e até a próxima.